Vê a gente, fica tudo animado. Olha o pessoal fazendo, correndo pra lá e pra cá. E coisa mais linda, pessoal. Como eles são inteligentes, ó. Muito inteligentes os bichinhos, né, pessoal? E é isso, pessoal. A frase do dia hoje é isso. Não tenho tudo que amo, mas amo tudo que tenho, pessoal. E é assim mesmo. Todas as vezes a gente gostaria de ter o que a gente ama, mas nem sempre a gente pode, né? Mas nem por isso. Vamos amar tudo aquilo que Deus nos deu e agradecer. Só Ele é digno de toda honra e toda glória, né, gente?